atrasado. Tem um treino lá na Clube da Aeronáutica, agora na pista. 6h20. Tem que ir lá 7 horas. Dá tempo, tranquilo. O maluco me molhou, mano. Eu só paro quando tem gente atravessando ou carro vindo. Fora isso, é uma região meio braba, é mais vazio assim. Aqui é outro que eu não paro nem a pau. Ali é a saída do Morro dos Macacos, aqui no Rio. Uma regiãozinha meio braba. Minha moto não é nada demais, mas é média cilindrada, né? Então é um pouco visada. Então tem alguns lugares que eu não paro mesmo. Infelizmente aqui no Rio não dá pra moto parar em muito sinal não. Esse aqui eu tenho que parar, tem polícia ali, eu paro, tá vendo? Você tem polícia, eu paro. Já o Jacarepaguá. Aqui não é pra criança. Todo dia é dia de passar aqui indo pro trabalho. 10 horas da manhã é fogo. Radarzinho.
brincando, baile. Esse baile aí, galera, deve ter um mês, na hora que eu comecei a passar aqui. 5 e poucas, 6 horas da manhã pra ir pra pista. Normal, baile funcionando. Nada de pandemia não. Vida que segue, normal o jogo. Nada mudou. A câmera tava desligando direto, mas eu acho que foi bateria. Tava com pouca bateria. Na hora que eu fui buscar a Camila, na hora que eu comprei o microfonezinho, eu botei o microfone, né, aqui dentro. Então, a minha bateria tá acabando rápido. Então eu preciso carregar ela toda hora. Até vou testar outra bateria que eu tenho na casa, ver se tá boa ainda. Essa câmera é muito antiga, né? Então, não sei se eu vou comprar bateria nova ou não. Radarzinho aqui na frente. Eu passo aqui todo dia na Grajaú pra ir pro trabalho. Então essas curvas aqui, sei onde tem buraco, sei onde tem mosca pousando. Mas óbvio que eu não embalo, porque é muito escorregadio, né, cara. Então só fazendo as curvas na maciota. Não dá nada. Muita gente tem medo da Grajaú, porque a pista passa muito caminhão, né? Muito ônibus. Então, essa aqui é tudo óleo, ó. Mesmo quando eu comecei a andar de moto, quando eu peguei a primeira moto, eu já tava trabalhando aqui na, lá na, aqui na Barra, né? Do outro lado. Então, não tinha que passar Grajaú. Então, acho que terceiro dia que eu tinha a moto, eu já vim subir e descer isso aqui. Então, eu sempre vim pela esquerda. Mesmo devagarinho, entendeu? Tá, hoje eu faço as curvas aqui a 60, por exemplo, tranquilo. Antes eu fazia 40. Entendeu? E eu vinha pela esquerda, porque pelo direito tem muito óleo, muito óleo. É muito caminhão, muito ônibus que passa. Olha como a pista é mais suja do lado direito. Então, eu já vou na maciota, que é asfalto novo. Aqui com a pandemia quase não tem passado, né? Então dá uma diferenciada na percepção. Mas de maneira geral,
ali é bastante óleo. E aqui também é perigosinho porque tem os caras estacionando, ó. De normal de semana, fica um cara panicando, os caras atravessam de um lado pro outro aqui, estacionando. Se tu vem ali meio morongondongo, tu dá no meio. Radarzinho de 60. Aqui eu passei por ali, eu pego aqui, eu prefiro pegar aqui. Acho mais melhor o caminho. Se bem que agora não, agora vai estar é meio que indo os dois, né? Normal. Mas dia de semana. Lá na frente, ali, depois da 3G, que é aquela rua ali, fica muito carro, então eu prefiro não passar. Fica muito encruzinhado ali, sei lá como que é o nome. Fica muito sem espaço, entendeu?